cabeça? E é? Qual foi, velho? Culpa é sua. Culpa minha? O menino tava afim de jogar. Aí eu deixei, né, velho? Adolescente, velho, você sabe, né? Se tivesse ido lá, tava tudo de boa. Não fica assim não, velho. Ó, tem um negócio bom pra você. Pra mim, Olha que eu trouxe pra você. Tcharam! Você vai assistir, velho. Vou estar longe, mas vou estar perto. Já fui.